A Semana de Arte Moderna, acontecida em 1922, né, ao longo de uma semana de fevereiro do ano de 22, no Teatro Municipal de São Paulo, ela contava com artistas de diversas áreas, liderada, como todo mundo sabe, pelos artistas da literatura, em especial Mário de Andrade e Oswald de Andrade. Nesse grupo, que incluía gente das artes plásticas, da música, tinham dois arquitetos. São, na verdade, dois arquitetos imigrantes, um espanhol, Antônio Garcia Moya, e um de origem polonesa, o Georg Przyrembel, que eram arquitetos, na verdade, não modernos propriamente, embora fizessem parte da Semana de Arte Moderna, mas eles pertenciam ao movimento neocolonial, que era um movimento de estilo, né, um movimento acadêmico ainda da época, que buscava uma arquitetura de identidade brasileira. Vamos lembrar que o tema da identidade nacional era um tema muito recorrente no próprio modernismo, né? A questão tropical, o que é essencialmente brasileiro. E, no caso da arquitetura, isso se fazia, até aquele momento, pelo menos, buscando essas relações com a identidade nacional, o que era, para eles, mais ou menos um equivalente da ideia de ser português. Então, uma arquitetura autenticamente luso-brasileira, que fosse uma forma de reagir aos estrangeirismos que invadiam o Brasil no final do século XIX e no início do século XX, com o chamado ecletismo, né, a onda de estilos históricos europeus que vieram com os imigrantes, também europeus, naquele período. Muitos desses imigrantes se tornaram artesãos, mestres de obra, operários, carpinteiros, marceneiros, canteiros, que traziam seus conhecimentos, que eram também estilos. Então, reagindo a essa invasão de estilos alienígenas, europeus, de diversas naturezas, o movimento neocolonial buscava o que seria o autenticamente brasileiro, que era luso, né? E esses dois arquitetos, então, faziam parte do grupo que realizou exposições, mostraram desenhos no salão do Teatro Municipal ao longo dessa semana. Agora, é preciso dizer, então, imediatamente, ao apresentar o assunto, que, por essa razão, a arquitetura não teve um papel de destaque na semana. Né? Eram apenas dois arquitetos e eram arquitetos neocoloniais e não modernos. Portanto, na verdade, a arquitetura teve um papel bastante lateral naquele momento. A década de 20 é a década em que a arquitetura moderna vai, aos poucos, chegar e entrar no Brasil, e, na verdade, ela só entra mesmo com força na década seguinte, nos anos 30. Mas em 22 não tinha. Né? 22 era muito cedo ainda para a chegada da arquitetura moderna no Brasil. Como é que a arquitetura moderna chega no Brasil? Através de dois artistas barra arquitetos importantes, Flávio de Carvalho e Gregory Warshawski. No final da década de 20, em torno de 1927, 28. Quem era Flávio de Carvalho? Flávio de Carvalho, um grande artista e também arquiteto brasileiro, de família quatrocentona,
né, paulista, que tinha herança de propriedades rurais, mas que se transferiu para negócios na cidade, né, especulação imobiliária. O pai do Flávio de Carvalho, ele foi educado na Europa, tinha uma cultura cosmopolita, viajava muito, conhecia o modernismo, era um artista visionário, e na sua obra como artista, como arquiteto, ele traz esse componente muito forte. No final dos anos 20, ele começa, no campo da arquitetura, a realizar obras modernas, como, por exemplo, a Vila Modernista, da Alameda Lorena, que até hoje tem alguns remanescentes importantes. O Warshavsky, que era um arquiteto ucraniano de Odessa, que estudou em Roma e migrou para o Brasil, casando-se com Mina Klabin, portanto, estabelecendo-se no próprio meio de uma elite ilustrada de São Paulo, família Klabin, parente da família Segal, industriais. Então, o Warshavsky traz a arquitetura moderna. Ele vem da Europa sendo já um representante do CIAN, que era o Congresso Internacional de Arquitetura Moderna. Ele era amigo pessoal de Walter Gropius, da Bauhaus. E o Warshavsky começa a construir as primeiras casas modernistas em São Paulo nessa época, no final dos anos 20, a famosa Casa Modernista da Rua Santa Cruz, na Vila Mariana, a Casa Modernista da Rua Itápolis, no Pacaembu, da Rua Bahia. Então, isso, veja, são alguns anos depois da Semana de Arte Moderna, né? Nessa altura, aí sim, é uma arquitetura modernista. A imprensa brasileira de São Paulo chamava de arquitetura futurista. Essas casas eram uma espécie de OVNI, eram vistas como se fosse um OVNI que pousou num lote de São Paulo, porque casas brancas, sem ornamentação, aparentemente sem telhado, porque uma platibanda escondia esses telhados, como se elas fossem com laje plana, janelas muito grandes, né, em janelas em fita, como propunha Le Corbusier, rasgando muitas vezes a fachada de um lado ao outro. Portanto, casas com uma aparência maquinista, como dizia o Le Corbusier, a casa deve ser uma máquina de morar, né? A casas com uma feição industrial. E isso causou furor, causou escândalo, né? Mas os artistas modernistas da Semana de 22, Mário e Oswald de Andrade, por exemplo, foram grandes entusiastas dessa arquitetura já no final da década de 20 e defensores do novo estilo. Os pioneiros da arquitetura modernista no Brasil foram Flávio de Carvalho e Gregory Warshavsky, com certeza. Foram pioneiros no final dos anos 20. Aí o que acontece? O Rio de Janeiro era a capital do Brasil, e isso estava acontecendo em São Paulo. Então, e no Rio de Janeiro tem uma figura muito importante que consegue captar esse estado de coisas e trazer a energia revolucionária da arquitetura moderna para o Rio, para a capital. Quem é essa figura? Lúcio Costa. Vamos falar um pouco sobre o Lúcio Costa. O Lúcio Costa era um jovem, uma promessa da arquitetura brasileira, né? Um jovem muito bem posicionado no meio da arquitetura, já com 20 e poucos anos. O Lúcio nasceu em 1902, em 1930, ele se tornou diretor da Escola Nacional de Belas Artes, com 28 anos. Exatamente nessa altura, quer dizer, um ano antes, o Le Corbusier tinha visitado o Rio de Janeiro. Mas o Lúcio, àquela altura, em 29, assistiu um pouco da conferência do Corbusier, mas não deu muita atenção. Em 1930, já como diretor da Escola de Belas Artes, e o Lúcio tinha sido um arquiteto eclético, né? Ele fez projetos ecléticos, inclusive um castelo em Itaipava, aí perto de Petrópolis. Depois se tornou um arquiteto neocolonial e fez obras, né, de arquitetura neocolonial, um pouco art déco, uma casa para a família da mulher dele, a Leleta, casa para o senhor Modesto Guimarães, em Correias, aí na Serra Fluminense. E
mas em 1930, como diretor da Escola de Belas Artes, ele descobre a arquitetura moderna vendo fotos de casas do Warszawski numa revista. E se dá conta que a arquitetura naquele momento tinha que ser moderna. E ele passa por um processo de conversão ao modernismo, como ele mesmo diz. Então, aí, ele, como diretor da escola, resolve, chama o Warszawski de São Paulo para o Rio e contrata o Warszawski como professor da escola para que o Warszawski ensinasse a arquitetura moderna. Isso é uma revolução no ensino da Escola de Belas Artes, feita pelo Lúcio como diretor em 1930, em direção ao modernismo. Warszawski se muda para o Rio e se torna sócio do Lúcio Costa, e eles, como uma dupla de arquitetos modernos, fazem alguns projetos. Uma vila operária na Gamboa, na cidade do Rio, a Casa Schwartz, em Copacabana, infelizmente já demolida, primeiro projeto de jardins do Burle Marx. E, portanto, trazem o modernismo para o Rio de Janeiro, para a capital do Brasil, mas essa renovação da Escola de Belas Artes dura pouco tempo, porque as forças conservadoras reagem, né? O Lúcio Costa cai do posto de diretor da escola, depois de algum tempo Warszawski volta para São Paulo, mas aí fica, né, no ar da cidade do Rio já essa promessa de uma mudança em direção ao modernismo, mudança essa que aconteceria de verdade alguns anos depois, só em 1936, quando então acontece o projeto para o Ministério da Educação e Saúde, o Palácio Capanema, no centro do Rio. Então, eu acho que não há, que a arquitetura de busca de identidade nacional, como neocolonial, ela é uma arquitetura pré-moderna, ela não é ainda moderna. É uma arquitetura que atende a um desejo de se encontrar uma identidade do que seria a verdadeira, entre aspas, arquitetura brasileira, né, que é uma cópia da colônia, isso é, da arquitetura luso-brasileira. Nas cidades mineiras, por exemplo, ou em Goiás Velho, etc. Mas quando entra a arquitetura moderna, a arquitetura realmente conectada às vanguardas europeias, né, entra um outro pensamento, uma arquitetura baseada na indústria, na produção em série, na linha de montagem, no concreto armado, depois nas estruturas metálicas. E aí é uma arquitetura que se pretende mais abstrata, mais funcionalista. Agora, é claro, a arquitetura moderna brasileira, ela combina essa abstração e esse maquinismo da vanguarda europeia com alguns traços de passado colonial ou de tradição local, que são quais, por exemplo, o uso de azulejos, né, que vinham de Portugal, o uso de treliças, muxarabis e cobogós, que são elementos vazados que servem muito bem para filtrar a luz do sol. São arquiteturas muito ventiladas, porque feitas para um clima tropical. Então, o uso dos pilotis é muito importante, né? Um térreo sob pilotis, isso é um térreo livre, onde a construção está suspensa, ou grandes varandas. Então, a arquitetura moderna brasileira, ela carrega também muitos traços de identidade local ligadas ao passado colonial.
grande referência europeia para o modernismo brasileiro é Le Corbusier, o arquiteto franco-suíço, que veio duas vezes para o Brasil naquele momento, depois veio mais, quando Brasília foi construída ele veio ver, mas ele veio em 1929 e ele veio em 1936. Fez muitas palestras, catequizou os nossos arquitetos modernos com os seus pensamentos e com a sua arquitetura. Então, a arquitetura moderna brasileira é muito corbusiana mesmo. Agora, tem mais duas matrizes, pelo menos, importantes que foram muito estudadas, né? Que são a Bauhaus alemã e a arquitetura de Frank Lloyd Wright norte-americana. Isso é uma espécie de tripé moderno, né? Le Corbusier na França, Bauhaus na Alemanha, Wright nos Estados Unidos. O Lúcio Costa, quando se torna um arquiteto moderno e não tinha trabalho, porque ninguém queria encomendar obras modernas no Rio de Janeiro para ele no início dos anos 30, ele passa alguns anos estudando, apenas estudando. Ele diz que é o período de chômage. Chômage é desemprego em francês, né? Ele não tinha trabalho, ele estava se dedicando a estudar. Então, ele estudava tudo o que tinha sido feito pelo Le Corbusier, pelo Mies van der Rohe, pelo Walter Gropius e pelo Wright, mas, sobretudo, por Le Corbusier. Os pioneiros da arquitetura moderna no Brasil, como eu disse aqui, são Gregory Warshawski e Flávio de Carvalho. Mas talvez isso não fosse ainda uma arquitetura moderna brasileira, e sim uma arquitetura moderna no Brasil. Isso é uma arquitetura, se bem que no caso do Flávio de Carvalho tem uma dimensão mais experimental, a gente poderia discutir isso. Mas o Warshawski era um europeu que traz, ele importa uma arquitetura moderna europeia para o Brasil. A arquitetura moderna brasileira, isso é, a arquitetura moderna de fato, com uma alma brasileira, ou feita com certos traços da nossa cultura, foi feita por quem? Justamente Lúcio Costa e Oscar Niemeyer, entre outros, mas eles são o Lúcio Costa primeiro e Oscar Niemeyer como discípulo, que se torna depois o líder. Né? No sentido de que eles compreendem, eles devoram Le Corbusier antropofagicamente, se a gente quiser dizer, né, inspirando-se em Oswald de Andrade. Quer dizer, compreendem os paradigmas, os princípios daquela arquitetura europeia do Corbusier e acrescentam outras dimensões que são próprias da nossa cultura. O Lúcio Costa gostava muito da arquitetura colonial, inclusive estudava as cidades mineiras, as tradições, então ele sempre tenta trazer para a arquitetura moderna certos elementos do colonial. Se a gente olhar para o projeto que ele faz, os edifícios do Parque Guingli, nas Laranjeiras, no Rio, né, dá para perceber isso. São volumes prismáticos, modernos, com grandes panos de vidro, mas que têm aquelas fachadas de cobogol, que é um elemento vazado que remonta aos árabes, né, que tem as treliças. Então, ele vai combinando os elementos locais do colonial com a arquitetura moderna. O Niemeyer, ele dá um pulo a partir daí. O Niemeyer é muito mais moderno mesmo. Agora, o Niemeyer, ele tem essa questão da curva, da forma curva, né? Forma curva tem um traço de liberdade formal, ela expressa uma vontade de liberdade formal que os arquitetos modernos europeus não tinham tanto. E o Lúcio Costa interpreta essa presença da curva no Niemeyer como sendo uma reinterpretação do barroco. Isso é, como sendo o Niemeyer uma espécie de tradução moderna do aleijadinho. E é bonita essa ideia, né? Porque o estilo de batismo do Brasil, né, quando o Brasil é colonizado, qual é o estilo que vigora na Europa? O barroco. Então, as nossas principais obras, as igrejas de Ouro Preto, de São João del Rei, né, são barrocas, do aleijadinho, as principais. Então, é como se, para nós, no Brasil, o barroco fosse correspondente à nossa própria origem. E tem todas as ideias lá, por exemplo, do Mário de Andrade, sobre o aleijadinho como grande gênio mestiço, mulato, né, o primeiro momento em que a cultura brasileira mestiça
se forma e atinge uma grande maturidade estética. Então, é como se o Niemeyer fosse um continuador dessa linhagem, trazendo para a arquitetura moderna a presença da forma livre, da forma curva, que também é uma forma de interpretar a nossa natureza tropical. Como dizia o Niemeyer, sempre dizia que o Corbusier gostava de dizer para ele: Oscar, você tem as montanhas do Rio nos olhos, né? Como se essas curvas fossem também já presentes na paisagem, essa doçura sensual estivesse, como dizia o Niemeyer também, as curvas do corpo feminino, essa presença de uma maior liberdade formal, ela foi claramente brasileira e foi o Niemeyer quem trouxe. A arquitetura moderna, ela é uma arquitetura de 100 anos atrás, né, surgida no contexto do pós-Primeira Guerra Mundial, como uma reação aos horrores da guerra e uma vontade de construir um mundo mais igualitário, mais universal, né? E ela tem um desdobramento muito importante nos países do Terceiro Mundo, nos países que foram colônia, na América do Sul. E o Brasil é um caso notório do desdobramento do modernismo em outros contextos que não o europeu. Agora, a arquitetura moderna, ela se desenvolve ao longo das décadas, no século XX. O Brasil constrói uma capital inteiramente nova, Brasília, no fim dos anos 50. Ela é inaugurada em 1960, em pleno auge do modernismo. Mas depois, a gente assiste a décadas de crítica ao modernismo, né? O surgimento do chamado pós-modernismo e depois hoje o que se chama de contemporâneo. Então, a sobrevida do modernismo hoje é um ponto de interrogação, né? Eu não diria que a gente vive ainda sob a ótica do modernismo. O modernismo já se transformou bastante. Então, para nós, no Brasil, o modernismo é uma espécie de patrimônio histórico, como em Pampulha, em Belo Horizonte ou em Brasília, ou o Edifício Copan em São Paulo, mas nós já não estamos mais nesse momento. Na Semana de Arte Moderna em 22, o modernismo, quer dizer, a arquitetura foi pouco importante. Ela tinha apenas dois arquitetos que nem eram modernos. Porém, já no final dos anos 20, começou-se a fazer arquitetura moderna em São Paulo, ela passa para o Rio de Janeiro nos anos 30, e ela rapidamente alcança um grau de excelência que se torna relevante no mundo. Então, assim, o Palácio Capanema, que é o Ministério da Educação e Saúde, é o primeiro edifício alto moderno com todos os cinco pontos da arquitetura moderna. E ele imediatamente atrai a atenção do mundo inteiro. O Conjunto da Pampulha, em Belo Horizonte, inaugurado em 1942, né, projeto do Oscar Niemeyer, chama a atenção do mundo inteiro pela liberdade formal, pela radicalidade estrutural, tudo isso. Então, assim, em 1943, o MoMA, que é o Museu de Arte Moderna de Nova York, inaugura uma exposição inteira dedicada à arquitetura brasileira, chamada Brazil Builds, Brasil Constrói. E essa exposição é um sucesso, pois ela itinera por diversos países do mundo e faz com que a arquitetura brasileira se torne capa das principais revistas internacionais.
Então, veja, se em 22 a arquitetura não tinha ainda um papel importante, no início dos anos 40, 20 anos depois, a arquitetura é que é a principal arte moderna brasileira. Então, a arquitetura ultrapassa as outras e chega na frente. Quem fala muito bem sobre isso é o nosso grande crítico Mário Pedrosa, que fala, a partir dos anos 40, quem carrega as outras artes nas costas é a arquitetura. A arquitetura é que é moderna de verdade. E o sucesso internacional da arquitetura brasileira é capaz de trazer a reboque as outras artes. Então, o Pedrosa, quando ele se envolve no que chamavam de batalha pela abstração, né, no fim dos anos 40, início dos anos 50, quando eles defendiam a arte concreta, os concretismos, né, porque, afinal, vamos lembrar que os quadros da Tarsila do Amaral, do Portinari, do Di Cavalcanti, ainda são quadros figurativos. Quando eles defendem a entrada de verdade da arte abstrata ou concreta, quem é que é a arte que mais, enfim, dá suporte para esse tipo de ideia? A arquitetura, porque a arquitetura já era pura geometria. Então, o legado da arquitetura, a sua pergunta, né? A arquitetura não foi importante em 22, mas logo em seguida ela se tornou muito importante, e foi ela que puxou as outras artes brasileiras no sentido de uma verdadeira modernização. O movimento modernista, com certeza, mudou o cenário brasileiro e mundial, né? Vamos lembrar que a arquitetura antes do modernismo era uma arquitetura muito manual, uma arquitetura baseada na construção de base artesanal. Não é à toa que essa arquitetura tinha como grande elemento expressivo os ornamentos. O que é o ornamento? É quase uma escultura na arquitetura, né? Aqueles capitéis decorados, tudo aquilo, que era um trabalho artesanal, fruto de um saber que vinha de séculos. O que a arquitetura moderna representa? A entrada da indústria, a produção industrial, o concreto armado, as estruturas metálicas, os plásticos, as resinas, as mantas, e tudo isso num momento em que, na Europa, as cidades precisavam ser reconstruídas depois da Primeira Guerra Mundial, depois da Segunda Guerra Mundial, reconstruídas rapidamente. As cidades sofriam grande migração do campo para a cidade, criando necessidade de vastas áreas de habitação social, por exemplo, conjuntos habitacionais, e isso foi muito forte no Brasil também. A gente sabe que as grandes cidades do Sudeste incharam a partir dos anos 50, com a migração do Nordeste e a necessidade de abrigar de maneira digna todas essas pessoas. Infelizmente, não foi a arquitetura moderna que conseguiu responder a todas essas demandas, né? Muitas foram sendo respondidas de forma completamente improvisada, nas favelas e etc. Mas a arquitetura moderna criou o padrão da construção em série, que permitiu minimamente as diversas culturas se organizarem diante de um processo de urbanização tão dramático quanto que aconteceu no século XX. Eu recentemente fiz a curadoria de uma exposição, junto com o Fernando Serapião, uma exposição para a Casa da Arquitetura de Portugal, em Matosinhos, no Porto, sobre 90 anos da arquitetura brasileira. Então, refleti bastante sobre essa pergunta, né? Quais são os grandes marcos da arquitetura moderna brasileira? Certamente, os marcos iniciais são essas obras de Warchavchik e Flávio de Carvalho em São Paulo, né? Se a gente tiver que escolher uma, eu diria a Casa Modernista da Rua Santa Cruz, 1927, em São Paulo. Depois, o Palácio Capanema, no Ministério da Educação e Saúde, no Rio de Janeiro, projeto que se inicia com os estudos de Le Corbusier e é desenvolvido pela equipe de Lúcio Costa, Oscar Niemeyer, Afonso Reide e outros. Depois, o Conjunto da Pampulha, em Belo Horizonte, é uma obra-chave nessa história, né? Obra do Niemeyer, primeira
parceria dele com Juscelino Kubitschek, digamos assim, né? O conjunto Pedregulho, de Afonso Eduardo Reide, no Rio de Janeiro, uma obra fundamental, né, de habitação social, um edifício muito longo, serpenteante, implantado na curva de nível, de um terreno em declive, é uma referência fundamental. Em São Paulo, a gente tem a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, né, o edifício da FAUSP, projeto de Vila Nova Artigas, talvez o expoente principal da chamada arquitetura da escola paulista, do brutalismo paulista, uma arquitetura de concreto armado e aparente, a caixa voltada para dentro, com uma iluminação zenital que vem do teto. No caso de Paulo Mendes da Rocha, eu destacaria o MUB, o Museu Brasileiro da Escultura e da Ecologia, né, com uma grande viga marquise de 60 metros de vão, com uma grande peça escultórica da arquitetura. No caso da Lina Bobard, destacaria o MASP, claro, pelo seu peso icônico de leveza na Avenida Paulista, mas também o SESC Pompeia, por toda a invenção de uma forma de uso muito lúdica, né? E aí, enfim, poderia destacar também a arquitetura do Severiano Porto na Amazônia, né, com o Centro de Proteção Ambiental de Balbina. Certamente destaco a arquitetura de Lelé, João Filgueiras Lima, com a rede de hospitais Sara Kubitschek em várias cidades, como em Brasília, como em Salvador, como no Rio de Janeiro. E a cidade de Brasília, que é o marco principal do modernismo brasileiro, com todos os seus monumentos, com seus edifícios públicos, cuja obra mestra, na minha opinião, é o Palácio do Itamaraty. O pós-modernismo, ele realmente ele surge na Europa, nos Estados Unidos, como uma reação muito grande ao modernismo, ao que se considerava no modernismo uma arquitetura muito monótona, funcionalista, anônima. Então, lá na Europa, no hemisfério norte, o pós-modernismo tem um sentido muito provocativo, muitas vezes retoma elementos da história, capitéis romanos, gregos, né? Assume formas populistas, como os cassinos de Las Vegas. Mas, no caso brasileiro, o pós-modernismo ele é muito incipiente, ele não chega a formar um movimento contundente de crítica ao modernismo. Por isso é que, de certa forma, a gente pode dizer que nós somos ainda modernos no Brasil, né? Para nós, o modernismo não passou. Mas, interessante, porque a arquitetura pós-moderna, ela frutificou, o lugar onde ela mais frutificou no Brasil foi em Belo Horizonte, um grupo de arquitetos, Zé Olo Maia, Jô Vasconcelos, Silvio de Vasconcelos, Silvio de Podestá, que constituíram um núcleo bastante experimental e polêmico, que trouxeram essas questões, por exemplo, que o Robert Venturi e a Denise Scott Brown defendem no livro Aprendendo com Las Vegas, da iconografia pop, para, no caso deles, um edifício em forma de pato e etc., né, no Centro de Apoio Turístico Tancredo Neves, em Belo Horizonte, na Praça da Liberdade, edifício conhecido também como Rainha da Sucata, em homenagem a uma novela da Globo dos anos 80, um festival de materiais coloridos, né, definem aquele prédio, criando uma estética bastante pós-moderna e divertida. Mas isso também já passou, e hoje em dia a arquitetura contemporânea que se faz no Brasil, em grande medida, ela reinterpreta o modernismo. Pode dizer que lá no início, para os neocoloniais, era uma forma luso-brasileira. Na arquitetura moderna, foi incorporar a vanguarda europeia, porém de forma antropofágica, incluindo, né, elementos da nossa cultura, como azulejos, treliças, cobogós, também a forma curva, barroca, de origem, né, no Aleijadim. Depois, já com Severiano Porto, nos anos 80, era reinterpretar, ou até Lelé, certos elementos da arquitetura indígena,
como o uso das estruturas de madeira, da palhoça na cobertura. Né? Para Lina Bobardi, que era europeia e italiana, mas que se encantou pela cultura do Nordeste brasileiro, né? Quando ela faz a escadaria do Solar do União, em Salvador, ela usa os encaixes de madeira, os mesmos que se faz as rodas dos carros de boi no sertão. Então, ser brasileiro, no caso, é incorporar esse conhecimento vernacular. Essa pergunta hoje está um pouco entre parênteses, porque nós vivemos um momento de contemporaneidade onde a busca pela identidade nacional está em baixa. Então, hoje, as pessoas já não se perguntam tanto sobre o que seria uma identidade brasileira ou pela necessidade, não se movem pela necessidade de fazer uma arquitetura claramente brasileira, buscando mais é equiparar-se a um paradigma internacional. Isso é interessante porque a pergunta 100 anos atrás, na Semana de Arte Moderna, era a busca da brasilidade, né? E eu diria que hoje essa pergunta se dissolveu no ar.